Shopping. É, vinil e companhia, barra Imprimatur. Eu tô com o Paulinho da Cromática, parceirão do programa há uns 12 anos, desde que o programa existe. É, mas é isso aí, é por aí. Mais ou menos. Olha, nós fizemos vários trabalhos junto com a Cromática. E a Cromática tá debandando pro lado da decoração, né? Não tem jeito, foi o que ele falou aí, né? A decoração vem forte, né? É isso aí. A gente começou com decoração já faz uns 10 anos. Oh. A gente sempre é pioneiro. A gente está com projetos novos, porque o que, que a gente faz? A minha função como proprietário é sempre estar um passinho na frente. E é o que a gente está. Então, decoração, os carros, as frotas, isso a gente já faz há um bom tempo. Aliás, eu acho que CNC foi um dos primeiros a ter aqui, né? Quanto tempo você tem uma CNC que era... Oh, o cara tem uma CNC, né? A CNC a gente tem há mais de 12 anos. Nossa, e tem gente que está pensando se vai comprar. Essa máquina já se pagou, né? E uma máquina de corte a laser? Qual a diferença para a CNC? Materiais? A CNC é uma máquina muito mais rápida. Corta muito mais rápida. Corta chapas maiores. Você, para ter uma laser de 2,5 metros, economicamente é inviável. Agora a gente está adquirindo uma daqui uns 20 dias, uma laser pequena, só para cortar as peças detalhadas, as coisas, ou fazer gravações em metal, essas coisas assim. Por exemplo, qual material não vai na laser porque aquece? O acrílico, por exemplo, não vai? Então, um acrílico, para você conseguir cortar um acrílico de 10 milímetros, tem que ser uma laser já legal. PS não corta. É, MDF corta, mas os MDFs mais finos. Então são para as peças menores. Como a gente trabalha com as peças grandes, a CNC de fresa é o que a gente é bom para nós. Quantos anos de Cromática, Paulinho? 30 anos. Olha, eu já fui desenhista do Paulinho. É isso aí. Tava muito bem. Foi uma época boa, né? Você viu que a decoração vem forte, né, cara? Os arquitetos te procuram lá. A gente faz bastante coisa para os arquitetos, né? E com esses produtos novos, isso é bem legal. São coisas prontas que a gente praticamente só vai instalar. Como minha formação é arquiteto, como a sua, o que a gente faz? A gente pode orientar, a gente trabalha junto com os arquitetos porque a gente fala a mesma linguagem. Diferente do resto das empresas, né? Bom, vocês estão vendo aí imagens aí de trabalhos executados pela Cromática. E eu vou agora buscar o Danilo para falar com ele, se liga. Muito legal a iniciativa da Vinil Companhia de trazer a Imprimax para mostrar para a galera os aplicadores, a mão de obra, essas dicas todas do mercado, né, cara? Cara, é difícil a gente estar tá mensurando isso, porque não vem esse tipo de mão de obra faz tempo, né? De mão de obra não, de apresentação. Para cá, para Santos, e a galera é carente disso, né? Então, tem bastante empresário do ramo que conhece, mas tem aqueles que estão começando, temos que dar essa chance, essa alternativa do aprendizado, das novidades, e a Imprimax é um parceirão nosso. São aí 20 anos com a gente. Quanto tempo já de vinil companhia? 22. Ah, 22 anos. E quando surgiu essa ideia, assim, vou fazer um workshop, cara, porque viram outros, né? Você me falou que teremos outros aqui, né? E várias dicas aqui, né? Então, já fizemos outros também, né? E a Imprimax, ela tá crescendo com esse modelo de mostra, né, dos produtos, tem sido bem aceito, né? E surgiu que está cada vez mais chegando não só no empresário o vinil adesivo. Ele está na dona de casa, que quer envelopar... Faça você mesmo. É, quer envelopar um móvel, o rapaz tem lá o carro dele, quer fazer um teto, quer fazer um retrovisor, um para-choque diferente. Então, o mercado alcançou, né, o varejo, vamos chamar assim, o cliente final, né? As pessoas estão cada vez mais querendo fazer ela mesmo, né, transformar. E nessa transformação de um produto ou dentro de casa, acaba encontrando um nicho de mercado, né? Ajudando na parte financeira. E fora que é um material que inova sem sujar, sem quebrar,
né? Fala uma reforma de um banheiro rapidinho. Uma reforma do banheiro, uma textura numa parede, uma mesa, né? Então é um lance bem legal. Você imaginou há 22 anos atrás, quando você começou a vinil, que a comunicação visual ia evoluir tanto com a variedade de materiais? Não, não, nunca, nunca. A comunicação visual, quando eu comecei, e há tempos atrás, era para fazer uma propaganda de algo, alguma coisa, ou de um comércio, né? E tomou uma dimensão aí que, para todo lugar que você olha, pode ter um produto mudando o original de fábrica para uma outra textura. Qual o próximo workshop? Eu gostei desse, hein? Vamos depender da Imprimax, né? A gente combinar aí uma nova data. Com certeza a gente faz um novo workshop. Bom, vocês estão vendo imagens aí em casa do estoque da Vinil Companhia. É um teste para visão, cara, que aquilo é um arco-íris. Adoro entrar naquele lugar, tem tudo para comunicação visual. E bom tê-lo aqui no programa, na moral. Vinil Companhia, olha só que workshop legal. Bom, o programa Moral continua aqui no workshop da Vinil e Companhia barra Imprimax. Pô, nós fizemos Júnior Palácio, nós fizemos vários barcos por aí, né? O que, que você tirou dessa workshop? Vivendo e aprendendo, né? Algumas dicas muito legais que tem que viver para se ferrar um pouquinho. A gente vai aprendendo, né? Aliás, aqui já pegamos uma dica aqui, que nós fizemos uma embarcação com o refletivo laranja. E é por isso que eu fiz a pergunta na palestra aqui, pô, na hora de tirar, ele foi soltando aos pedaços, porque ele é feito como se fosse um alumínio. A dica, põe um outro vinil por baixo, na hora de puxar, vem os dois juntos, né? Você faz geladeira, parede, faz um monte de coisa. Bastante coisa. Aí a gente pega essas dicas assim, com pessoas experientes, que é o instalador deles aí, técnico, e vamos na luta, né? Você foi autodidata, você foi começando, exatamente. foi indo. E olha, nós fizemos, vocês estão vendo a imagem aí, uma Oceanic 36 azul metálica. Olha que lindo que ficou, trabalho primoroso, as voltas, né, cara? Essa ficou bastante, bastante detalhezinho, ficou bem legal. Legal. Então, meu parceiro aqui de envelopamento dos barcos precisou só chamar, dá pra fazer o jabá duplo aqui, né, mano? Se liga no workshop.